já ouviu falar que a arquitetura tem poder de embelezamento da cidade? Veja como até a fachada de empreendimentos de alto luxo valoriza toda a região. Manda pro ar. Beleza que começa de fora para dentro. Poder muito grande, quase total, porque uma cidade, às vezes a cidade tem um contexto ambiental bonito, né? Mas a cidade que não tem, a arquitetura que faz isso, né? Empreendimentos que nascem na ponta do lápis, na tela do computador, de dentro do escritório para fora da cidade. A arquitetura, ela vem como uma arte na cidade. Isso engrandece a cidade, né? Ela dá valor ao bairro, dá valor à cidade. E a gente sempre se inspira em alguma coisa. Na definição da palavra, arquitetura é a arte ou a ciência de projetar espaços. Pensar em como quer vender a imagem de um bairro ou cidade parte das mentes e mãos destes profissionais. No mercado de luxo, a inspiração mais recente trazida ao Espírito Santo é a luxuosa Dubai. A gente tem que respeitar muito o empreendedor, porque ele também solicita isso para o arquiteto. E no caso do Taj, eu traduzi o que o empreendedor queria nesse empreendimento. Aí você tem um exemplo extremo, que seria Dubai, que é um lugar que era um deserto, sem nada. E a arquitetura fez a cidade ser hoje um ícone no mundo, assim como Las Vegas também. Mas você tem cidades como Vila Velha, que é uma cidade linda por natureza. Para chegar a esse resultado deste home resort em construção em Joque de Itaparica, a Carol estudou meses. Eu fiz uma imersão mesmo, fiquei um tempo pesquisando sobre Dubai, sobre as características que tinham esses empreendimentos lá em relação às torres. Então, como que era a aplicação desses vidros, como que era a arquitetura em si. O formato e o visual externo de um prédio falam muito sobre uma região. E como o Joque de Itaparica é a nova aposta de empreendimentos de alto padrão, a intenção é construir algo faraônico que só pela fachada mostre a que veio. Seguindo essa tendência, para um dos mais renomados arquitetos maximalistas do mundo, Sig Bergamin, o público de altíssimo padrão quer manter o nível do luxo externo com projetos diretamente ligados à decoração das casas e apartamentos. Antigamente você fazia um apartamento, uma casa, depois que você pensava em arte. Hoje em dia você pensa antes. A arte vem junto com a decoração. De acordo com o Sandro, a beleza arquitetônica de novos empreendimentos carrega a valorização de toda uma região. A partir do momento que você tem um investimento de qualidade, de luxo, bonito, né, de uma arquitetura bonita, ela traz para o seu vizinho também poder fazer. E isso é uma consequência que só vai valorizando o espaço.